grande nome tem sua morte anunciada tem sua morte confirmada em diversos portais de informação em diversos portais de notícias que trouxeram com exclusividade essa terrível notícia de morte que acabou acontecendo neste domingo eu já te conto os detalhes e te revelo pessoal quem foi que infelizmente veio a perder a sua vida e veio a falecer temos também informações que chegam e que afeta diretamente a nossa querida Cátia Fonseca. Chega neste momento esta informação, esta notícia, na como envolve diretamente a famosa artista e apresentadora. Também uma notícia ganha destaque aonde atinge diretamente Eliana, comunicadora e também apresentadora de enorme renome e também de enorme sucesso. Chega agora neste momento esta informação. Só que antes, pessoal, antes de eu trazer todos os detalhes de todas estas informações, eu só peço a você que deixe um like, se inscreva e também ative o sino das notificações, que assim você não vai perder nada, não vai perder nenhum de nossos vídeos. E agora, sem mais delongas e sem mais enrolação, vamos com estas informações que acabaram sendo anunciadas e confirmadas às pressas. Uma notícia acabou de ser anunciada, acabou de ser confirmada agora nestas últimas horas aonde envolve aonde afeta a nossa querida Eliana a apresentadora comunicadora de enorme renome e sucesso isso porque segundo as informações que foram divulgadas e também apuradas pelo site de notícias área vip o sbt está preparando uma grande despedida para a apresentadora Eliana que está prestes a deixar a emissora ela será homenageada durante o programa Silvio Santos, apresentado por Patrícia Abravanel. Inicialmente, o especial em homenagem a Eliana estava previsto para ir ao ar no dia 30 de junho, mas, de acordo com o jornalista Flávio Rico, a exibição foi antecipada para o dia 16 de junho. A gravação do especial ocorrerá em 11 de junho, véspera da gravação. Do último programa de Eliana no SBT, que será exibido no dia 23 de julho. O especial contará com a participação de vários artistas que colaboraram com a apresentadora ao longo de suas diferentes fases no canal. Atualmente em Portugal, onde realiza gravações especiais para o seu programa no SBT, ele ainda compartilhou suas impressões e diz: "Está valendo muito a pena. Espero que vocês gostem. Se tem algo que eu amo e adoro é compartilhar com vocês." É aprender novas coisas. Eu sempre gosto de aprender, ao menos, uma coisa por dia. E isso me deixa extremamente feliz em dividir estes conhecimentos com vocês. É muito especial para mim, disse a apresentadora sobre os seus dias em Portugal. Mas e você, pessoal? O que, que você pensa sobre Eliana? Qual é a sua opinião em relação à famosa comunicadora e apresentadora? Deixa tudo aqui abaixo nos comentários e agora já vamos para a próxima notícia desse vídeo. Chega agora, pessoal, uma informação às pressas. Uma notícia acaba ganhando destaque envolvendo a nossa querida Kátia Fonseca. Segundo informações divulgadas pelo site de notícias Revista Caras, apresentadoras e líderes do empreendedorismo feminino se reuniram na última terça-feira, dia 28, em São Paulo, em um evento promovido pelo Movimento Delas. Projeto idealizado por Patrícia Fazan, repórter dos programas Martina, Martinais da TV Globo e apresentadora do quadro Promessas no É de Casa. Katia Fonseca, que participou do encontro falando sobre educação financeira, também conversou com a revista Caras sobre o tema. A apresentadora do Melhor da Tarde da Band revelou que já enfrentou muitas dificuldades financeiras. Ela disse: meu pai perdeu tudo em jogo, confessou ela. Kátia destacou também a importância de saber gerir o orçamento pessoal. A educação financeira é fundamental. Não adianta ganhar muito ou pouco se não souber usar o dinheiro corretamente. No Brasil, mais de 70% da população está endividada e 90% dessas pessoas são inadiplentes. Não porque não querem pagar, mas porque não sabem como pagar, acabou explicando ela. Ela ressaltou que a educação financeira deve ser acessível a todos, especialmente aqueles que não têm recursos para contratar consultores financeiros. Abre aspas, este movimento, o movimento delas, é maravilhoso por isso, não apenas pela educação financeira, mas por todas as oportunidades que conseguimos juntas. É um trabalho de formiguinha para melhorar a vida de muitas pessoas, completou ela. Kátia também compartilhou histórias, de, histórias pessoais de dificuldades financeiras, dizendo que nunca teve a luz cortada, não tínhamos gás, minha mãe cozinhava e já foi babá. Meu pai perdeu tudo em jogo, minha mãe trabalhou com manicure, fazia tricô e crochê e foi babá. Não passamos fome, mas não tínhamos luxo. Minha mãe se desdobrava, como muitas mulheres-chefes que fazem, acabou contando ela. Ela lembrou de uma situação específica e disse: onde minha mãe trabalhava como babá, a dona de casa mandava jogar fora a carne usada para fazer sopa para as crianças. Minha mãe pedia para levar para a casa e fazia croquetes, carne louca, carne com batata. Não me sinto menos que ninguém por isso e tenho todas as vitaminas, acabou dizendo a famosa. Katia ainda valorizou o que aprendeu com essas experiências e destacou a importância da fé e da perseverança em sua trajetória. Ela disse: a fé ajuda bastante e também faz a nossa parte. Temos que acreditar no nosso poder interior, na fé. Isso me transformou no que eu sou hoje uma profissional que valoriza outras mulheres. Passamos por necessidades juntas e sairemos delas juntas também, acabou dizendo a famosa. Sobre o futuro, Katia mencionou seus projetos incluindo o movimento delas e um novo podcast. Mas e você, o que pensa sobre tudo isso? Comente e já vamos para a próxima notícia desse vídeo. Neste momento, recebemos agora uma informação triste, neste domingo dia 2, uma informação de luto e de perda. O site de notícias, Band News FM, foi quem trouxe esta informação, foi quem trouxe esta notícia. Venha morrer neste domingo o ex-prefeito de Campina Grande do Sul, o nosso querido Elirian do Zanetti. Eu deixo aqui, pessoal, todos os nossos sentimentos aos familiares e amigos.